Oi, amiguinhos! Tudo bem com vocês? Eu sou a Bru e hoje eu vou contar uma história especial para o seu coração. Hoje a nossa história é sobre uma pipa que queria ser um avião. Este menino é o Fernando e nós vamos conhecer um pouquinho da história dele. Fernando adorava brincar com a sua pipa. Todos os sábados, Fernando e seus amigos iam num campo onde era seguro, não tinha fios elétricos e nem carros passando por perto, fazer essa grande brincadeira. Eles empinavam juntos pipa. Então, eles faziam uma competição. Quem conseguisse deixar a pipa mais alta ganhava o torneio naquele dia. E Fernando, ele amava todos os sábados fazer isso com os seus amigos. Às vezes, saía uma briguinha ou outra, mas mesmo assim, era a sua brincadeira favorita. Ele até deu nome à sua pipa. Ele chamou de Pop. E certo dia, imaginem só, ele ouviu a Pop conversar com ele. Pop falou assim, Fernando: eu gostaria que você me transformasse em um avião. Mas ele falou assim: mas eu gosto tanto de você, eu gosto de brincar com você, por que você quer se transformar em um avião? Porque os aviões, eles são grandes, eles são barulhentos. Quando eles passam lá no céu, normalmente as crianças começam a olhar para o avião e todos percebem que ele está passando. Eu gostaria muito, Fernando, que você me transformasse em um avião. Você pode me transformar em um avião? Fernando começou a pensar e teve uma grande ideia. Ele foi apressado reunir alguns materiais. Ele pegou a tesoura, pegou cola, pegou a fita adesiva e com muito empenho ele foi trabalhando durante horas, até que ele conseguiu transformar a sua pipa em algo parecido com um avião. Tinha o formato de um avião. Ele disse para Pop: Pop, agora nós precisamos testar você. Vamos ver se você voa mais alto. E assim, ele foi para o campo que ele estava acostumado a empinar a sua pipa e começou. Mas a pipa com o vento só rodopiou e caiu de cara no chão. E olha só, chegou até ficar um pouco amassada. Pobre Pop. Fernando não tinha desistido. Ele começou a pensar: alguma coisa está errada. Eu preciso. Já sei! Eu preciso mudar o seu nome. Você não se chamará mais Pop, você vai se chamar Boing. Isso que estava de errado. E também, como você é um avião, você precisa andar com outros aviões. Eu acho que o lugar está errado. Então, Fernando foi até o aeroporto e, novamente, tentou fazer com que Boing agora voasse. Mas não deu certo novamente. Um funcionário que estava observando o menino, ele chegou perto de Fernando e começou a conversar com ele. Olá, menino, eu vi que você estava tentando fazer este seu avião voar, igual os nossos aviões aqui do aeroporto. Mas eu vou te dizer uma coisa, está faltando algo para que seu avião possa voar. É mesmo, Fernando falou. Por favor, me conte o que está faltando. Aí o funcionário, muito sorridente, falou assim: o seu avião precisa de um motor, porque sem um motor, um avião não pode voar.
Fernando havia descoberto isso que estava faltando para Pop, que agora era Boing, se transformar em um verdadeiro avião. Então Fernando foi para casa conversando com a sua pipa e falando que ele precisava juntar dinheiro para comprar aquele motor. E quando ele chegou em casa, ele começou a observar o seu irmão e a sua mãe. Eles estavam bastante diferentes. Seu irmão antes andava em más companhias e só deixava sua mãe muito triste. Mas agora eles tinham começado a ir na igreja e eles estavam bem diferentes. Seu irmão estava estudando a Bíblia e conversando com pessoas jovens da igreja dele. E sua mãe estava tão contente fazendo os seus afazeres, mas estava só cantarolando pela casa inteira. Fernando não entendia muito por quê. Fernando ia também na igreja, mas ele não estava diferente, ele não sentia essa alegria que eles estavam. E talvez, criança, você também esteja assim. Talvez você vá à igreja com a sua família, com os seus amigos, mas você ainda não entendeu. Não entendeu o motivo dessa transformação das pessoas que vão na igreja ou que ouvem a falar de Deus. E aí você continua procurando coisas ruins, continua brigando, falando palavras feias, desobedecendo, e você não consegue se livrar disso. Como que as pessoas conseguem, não é verdade? Você fica se perguntando, mas eu tenho algo para te dizer. Nós que pecamos, porque todos nós pecamos, nós temos alguém que nos ajuda quando tudo parece difícil. Jesus, ele veio morrer numa cruz para que o nosso coração sujo de pecado pudesse se transformar em um coração limpo, em um novo coração, um coração que busca fazer coisas boas. Através do sacrifício de Jesus, nós podemos estar mais pertinho de Deus. E também, Jesus, ele não ficou numa cruz. Ele foi morar no céu e preparar um lugar muito especial para mim e para você. Mas para que possamos estar juntinhos lá no céu um dia, precisamos passar por uma transformação. E assim, o nosso coração, que antes era sujo, fica limpinho através do nosso convite. Nós convidamos Jesus para fazer parte das nossas vidas. E as coisas ruins que nós fazemos, ele consegue nos mostrar um outro caminho, mostrar como nós podemos nos transformar e procurar fazer somente as coisas boas. E assim, ele nos mostra através da leitura da Bíblia. Quando nós estamos orando e falando com Ele, nós podemos pedir ajuda. Senhor, olha, tá tão difícil obedecer meu papai e minha mamãe, mas o Senhor Jesus, Ele pode te ajudar. Quando nós mudamos as nossas atitudes e procuramos fazer coisas boas para as pessoas, nossos amigos, nós mudamos o sentido da nossa vida. E um dia nós iremos morar lá no céu, porque Jesus, ele não ficou naquela cruz, ele ressuscitou. E um dia nós vamos morar nesse lugar tão especial que Jesus está preparando para mim e para você. Então, Fernando, ele compreendeu que o que ele precisava para sentir alegria, assim como seu irmão e a sua mãe, era essa transformação que só Jesus pode fazer nas nossas vidas. Que história mais gostosa, não é verdade? Eu espero que você tenha gostado e que, assim como Pop,
que precisava de um motor para se transformar em boi, nós precisamos de Jesus em nossa vida para nos transformarmos e seguirmos o caminho do bem. Um super beijo para você e eu vou te esperar semana que vem com uma próxima história. Tchau, tchau!